Olá, Floripa, olá, Brasil, olá, mundo. Eu estou, eu estou aqui, André Patunas. Este é o programa Vida Inteligente, trazendo nessa oportunidade, mais uma vez, nosso querido amigo e irmão Jorge Antônio Ouro. Eu espero poder repetir esse mais uma vez por N vezes. Né? Isso é muito bom, toda vez que a gente se encontra aqui, para colocar em dia assuntos que não fazem parte do dia a dia da maioria das pessoas, mas fazem parte do nosso. Então, para a gente se preencher, a gente tem esses encontros quinzenais, e fora isso, a gente continua. Quando a gente não está aqui na telinha, nós estamos aqui ou na telinha do computador, ou nos livros, ou nas conversas em privado, procurando nos, como é que se diz? Crescer, né? Buscar os mistérios, como é que é? Elucidar os mistérios, né? Que estão aí. Estão aí para todos, quem tiver a chave, que os alcance, né? Então é isso aí. Deixa eu ver aqui, vamos lá, vamos ver hoje se vamos voltar àquela. Deixa eu ver. Senhor Jorge, deixa eu ver. Acho que não tem ninguém em casa, não. Peraí. Opa! Aí, ele aí. Gostou, né? Muita gente deve vir escutar a conversa. Você vou lá ver o que que os dois doidos vão Não, os fazer. doidos só tem eu. Ainda bem, né? Que eu sou um apresentador, é doido. Então já fica bom aí. Mas a gente tem que quebrar o gelo, né? Sorrir é a melhor coisa. Eu vi que você gasta muito menos músculo, nervos, de movimentação sorrindo do que sendo sisudo, né? Sim, Sisudo requer. menos receitas, né? É menos receita que Exatamente. você tem que ir na farmácia para buscar se você sorrir, É isso aqui, eu tenho que conservar essa carinha 7.0, né? Não posso ficar parecendo. né? É porque a caminhada ainda vai ser longa, né? Oh, Vai sei ter. lá, né? Não sei, não sei. A lei é que sabe disso, eu não. Tudo é a cargo da lei. E aí, como é que você está? Cento e tantos por cento. Que é Sempre estou isso? bem. Sempre estou bem. Eu preciso descobrir que marcador é esse aí para ver se eu fico igual. Para fazer essa medida, eu não consigo passar dos 100%. Depois de 100, daí você já tem que descer. Ah, é? Então tá bom. O importante é a gente estar tá aqui, né? Como eu disse no começo aqui, a gente poder estar batendo papo, trocando ideia, porque é interessante, principalmente esses dias aqui, eu tenho me envolvido com tantos assuntos profundos, sabe? Profundo, iniciáticos, digamos assim, que você não pode conversar com qualquer um, Tantos assuntos. nem fora de um Tantos. determinado círculo. Então, quando você encontra alguma coisa, então foi Não, uma eu posso semana. chamar de tantos assuntos relevantes, né? Porque Então, a muito gente legal. aprende que é relevante é aquilo que nos permite compreender o universo, a vida, nós mesmos, né? O resto tudo é maia, né? É ilusão, né? Exato, então. E essa semana tá muito boa aqui porque tem muita Tu vê que revelação. daí a grande descoberta, assim, um dos grandes desafios na vida é porque a mente está acostumada a sentir prazer, felicidade, só daquilo que vem dos cinco sentidos, né? É um estado de consciência física, né? Que até é parte do assunto que a gente vai conversar. E aí, quando o ser humano consegue ensinar a si mesmo, ensinar a sua alma a sentir felicidade, satisfação, exultação, tranquilidade, paz por alguma coisa que não tenha vindo dos sentidos, ou quando você passa a valorizar mais o abstrato do que o próprio concreto, isso em si é uma vitória, né? Então, quando você vai daí ler alguma coisa esotérica ou filosófica, que nome que cada um queira dar, né? E aquilo te traz satisfação, paz. Isso é um ganho gigantesco, né, para o ser Eu humano. sempre gosto de compartilhar, né? Eu não sou, eu não, muita gente diz, pô, você se expõe muito. Eu estou lá querendo saber se eu me exponho, se eu me imponho. Estou nem aí. Eu não devo nada para ninguém. Eu sou eu sou assim. Então não adianta ficar me retendo. Então eu gostaria de compartilhar muito mais coisas do que acontecem comigo, do que eu acesso e tudo. Mas eu sei ao mesmo tempo que é um processo individual, sabe? É interessante isso, é interessante vocês. Sabe, o que acontece comigo pode não acontecer com outro, e cada um, e eu posso, eu dizendo o que acontece comigo, posso influenciar o outro. Então é delicado, por isso que eu disse:
quando a gente encontra o mesmo nível de frequência para você conversar, é muito legal, porque nessa hora você pode fazer uma troca realmente enriquecedora. É que enriquecedora. Esse é o melhor caminho. Esse é o caminho. Então, você não pode... Não funciona você querer pegar aquilo que existe em você ou aquilo que existe no lugar onde você está e fazer com que o outro tenha o mesmo ponto de vista, né? Assim, tenha a mesma compreensão, que ele entenda aquele processo. Porque isso é uma coisa física, é matéria, né? O que se pode fazer é você dar elementos, indicar uma direção, para que daí a pessoa ande por conta própria, e daí quando ela chegar no mesmo lugar que você está, aí então você compartilha, porque aí vai ser compreendido. Se você fizer uma antecipação, né, é como a gente sempre conversa, você querer pegar, você vai pegar um atlas de anatomia, vai pegar o Sobota, né, que é um atlas de anatomia para os estudantes de medicina, né? E aí, com a melhor das intenções, você vai lá no prezinho, vai lá no jardim de infância, né? E vai colocar no chão, vai se deitar com as crianças para brincar e vai mostrar para ela os livros de anatomia, né? Aí você sai lá com a falsa sensação de dever cumprido e as crianças saem lembrando que viram algumas coisas coloridas, mas entender não, por quê? Nada. Porque elas vão crescer, pode ser que elas gostem disso ou não, se gostarem vão ter que se mover para... Vai chegar um ponto que daí ela, por si, vai abrir o Sobota e vai assim, puxa, assim que funciona o nervo vago. Né? Muito bom, é bem isso. É. Jorge, o nosso tema hoje que se apresentou, né, foi elevação. Elevação. Quando aí eu pensei em elevação, eu fiquei, o que é elevação? Vamos falar o que de elevação? E realmente tem algumas questões, muitas questões, né? Vamos elevar o nosso pensamento aos céus, vamos elevar a nossa vibração, vamos elevar o nível dessa conversa. Aí eu falo, mas que caramba que esse negócio de elevar? Será que é um vício de língua? Ou realmente tem algum sentido? Por que a gente usa elevar quando a gente, em 16 anos de vida inteligente, a gente provou não, a gente falou um monte de vezes aqui, que não existe, na verdade, não existe em cima nem embaixo. Por que a gente usa, então, essas referências de em cima e embaixo, elevar, descer? Por que essa terminologia, Jorge? Hoje é um dia bom para a gente desmistificar e desmitificar essas questões. Vamos, então, focar primeiro na elevação. Esse negócio de elevação. Então, assim, bom, primeiro, como nós vivemos em um conjunto de nações, né? E você sabe que nação é só aquele aglomerado por similaridade de karma, né? Então, um conjunto de nações onde a influência religiosa é muito grande, né? Infelizmente, né? É porque o homem tem que ser liberto e a religião deve fazer parte da sua atividade, né? Não nortear a vida. Então, há um conceito de sempre se buscar Deus no céu, né? E aí se confunde o Deus engendrador com o Deus das religiões e se confunde céu com isso que eu vejo quando eu olho para quando eu volto os olhos para cima, né? Isso. Só que, como você diz, o para cima é agora, daqui a pouquinho ele se moveu. Então, o para cima, para a gente, ele é sinônimo de universo. Então, Deus seria aquilo que eu tento buscar quando eu olho para o universo, né? Só que olhar para o universo é olhar para o lugar onde eu também estou. Então, realmente, para cima e para baixo inexiste, né? Talvez o mais apropriado fosse considerar dentro e fora, né? Como fora é mais em direção à matéria e dentro mais em direção ao espírito. Então, fora mais cristalizado, dentro mais sublimado.
E aí há um aspecto da verdade, porque a gente sabe que o plano, quanto mais sutil ele é, mais dentro do plano material ele está, porque a sutilização, a cristalização, ela vai acontecer de dentro para fora. Então, é como se fosse assim, o espírito, depois a mente abstrata, depois a mente concreta, depois as emoções, depois a vitalidade e o físico encapsulando. Então, quando eu fosse dizer, vamos elevar o pensamento, já vou conversar sobre isso, né? O mais correto talvez fosse, vamos interiorizar nosso pensamento. E outra coisa, É, completamente porque diferente. aí em direção ao ápice. O ápice, né, sempre é no miolo, sempre o ápice vai ser no miolo. É como você pegar uma fruta, grego. Independente da cor, da casca, do sabor e das características da polpa, do talo que vai ligar a fruta à árvore, né, do tipo de árvore, independente de qualquer coisa, toda a inteligência daquele processo, toda a esperança da árvore reside, sabe aonde? Na semente que está na fruta. Sim. Né? Porque daí, dali, não vai só nascer uma outra fruta. Dali vai nascer uma outra árvore com todas as experiências dessa árvore que deu origem a ela. Assim é a nossa relação com a elevação. A elevação sempre é o mais interno, né? Então, a gente poderia dizer o meu eu superior, né? A gente também poderia chamar de meu eu interior, estaria completamente correto. Então, as pessoas estão tão presas, tão com tantas cristalizações, até as próprias escolas generalizando. Então, a gente continua insistindo para isso, porque quando vamos elevar, o que que eu estou fazendo? Eu estou elevando. Olho para uma direção. A partir do momento que eu olho para uma direção, eu deixo de olhar para as outras, eu deixo de olhar para todas as outras direções, né? Então, na verdade, eu perco aquilo que as escolas de iniciação tentam mostrar para nós, que existe um todo, né? Esse todo, você tem que ter uma percepção desse todo. E a partir do momento que você se limita a focar em determinado espaço, você perde essa percepção do todo. Não é verdadeiro isso? É, exatamente assim. Não, mas existe uma resistência. Não existe. Nós estamos aqui no programa, aqui, assistido por N pessoas. É muito pequeno isso em relação a tudo, para a gente tentar mudar esse ponto de vista, né? Porque tem que ter um início. Tem que ter um início, senão nós vamos continuar nessa. Vamos continuar elevando o nosso pensamento, elevando o nível, elevando isso, elevando aquilo e não saindo do lugar. É porque, assim, é como a gente conversou no início agora, é que não adianta você tentar passar essa tua verdade para o outro, né? Sim. Ele vai ter que compreender e assimilar como uma verdade para, em vivendo essa verdade que está sendo assimilada, ela se consolide e o transforme. Daí, uma vez que ele se transforma em um estado de matéria que assimile ao local onde existe essa realidade, aí então se tornou em verdade para ele, sabe? Até então, daí o que a gente pode fazer é só compartilhar. Como é que a gente pode deixar de ser papagaio de repetição? Porque isso aqui, como eu disse aqui, a maioria, tudo isso aí que a gente fala, vamos elevar o nosso pensamento. Nossa, em qualquer reunião que você vá, em qualquer meditação conjunta que você vá, em qualquer coisa, começa assim. Então isso já é uma. Já Não, é um mas vício veja dentro da gente. só, até é bom você ter trazido essa expressão, papagaio de repetição, né? Assim, geralmente tem uma conotação negativa, né? Mas eu não vejo como negativo. O negativo de se comportar como um papagaio, deixa eu apagar aqui para não fazer barulho. O negativo de se comportar como um papagaio é se comportar como um papagaio, vírgula, para sempre, né? Porque assim, Aí, essa que é a questão. Quando você vai aprender um idioma, quer dizer, você vai ter que assimilar o gênio daquele idioma, isso implica em reconstruir passagem no corpo caloso, que é o que separa o lado esquerdo do lado direito do cérebro. Você vai ter que daí construir
aspectos da personalidade, do gênio daquele povo na tua própria alma para poder se expressar e tal. Como é que é o processo, o processo inicial? Você tem que ouvir, você tem que acostumar a tua audição com aquele som, aquela coisa quebrada, aquele pá, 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 dependendo do idioma, tem uns idiomas muito estranhos, assim, funcionam bem quebrados, né? E aí, então, você se acostuma com aquilo, e aí você, então, inicia o entoar, inicia o falar, né? E você vai ter que repetir, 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 até você aprender a pronúncia através da... Então, a repetição é um caminho para você ter a similaridade com o gênio. Chega um ponto em que você tem autonomia e você vai ter compreensão ou fluência no idioma. O errado, então, é você passar a vida inteira, como se você tivesse acabado de ter contato com a primeira palavra daquele idioma. Perfeito. Aí é o aspecto negativo de você não ter evoluído quando poderia ter evoluído bastante, sabe? Assim. Então, o fato de as pessoas repetirem as coisas sem compreender de início não é ruim, né? O ruim é se acostumarem a repetir sem compreender, né? O ruim é aceitarem tudo que é coisa sem tentar compreender. Daí sim, aí não vai a lugar nenhum. Né? Ninguém então, vai você lugar falou nenhum. Agora, para mim já valeu o programa porque você já me deu uma dica legal, né? Aqui. Consequentemente, para todo mundo que vai nos assistir, que está nos assistindo, que foi de mudar essa cristalização, né? Vamos elevar, vamos elevar, vamos. Como é que é? Vamos interiorizar. Olha aí, olha que bacana isso aí. Olha é que bacana. Por isso que se fala meu Deus interno, isso é uma expressão perfeita, né? Mas não Ou adianta então... falar sem sentir, Jorge. Essa que é a questão, não. Caramba. Lógico, questão, mas eu digo assim, né? Por isso que se fala, se usa essa expressão, porque é uma expressão verdadeira, porque o Deus de cada um, se ele está escondido em algum lugar do universo, é dentro do próprio ser. Perfeito. Dentro do próprio. Perfeito. Né? Não tem uma outra forma. Tem aquela expressão tatuam a si, né? que é falada quando você está em posição de Padma, fazendo o Padmasana, fazendo o Pranayama, a expansão da vitalidade cósmica, né? E aí você entra em um estado de Sushumna, né? Quando a respiração ocorre ao mesmo tempo por ambas narinas, né? E aí então você exclama, como tem aquela expressão tibetana, lá de Alo, né? Vitória dos deuses, né? Aí quando há o equilíbrio, quando você está unificado com o cosmos como um todo, né? Aí você exclama, tatuance, tatuance, né? Eu sou ele. Né? Eu sou em que, ele em porque... que língua isso aí? Em que língua? Em sânscrito. tatuance? Tatuance, como é que Tatuance, tatuance, é? Sim. em sânscrito. Né? Em sânscrito, tá. Isso. E aí, então, você se identifica com a própria divindade, qual? Aquela que está no seu interior. Né, porque é ali mesmo que ela reside. E até assim, o elevar, né, de elevação, né, ex é para fora, levare é alçar, é levantar, né, e o são é no sentido de ação, de movimento. Né? Então, elevação é só isso, é você exteriorizar e levantar alguma coisa, né? Só que quando eu digo assim, vamos elevar o pensamento, não é elevar, isso é coisa muito importante, assim, eu penso, né? É um assunto muito legal que você trouxe para a gente conversar. Eu não consigo criar um pensamento e... Vou até tomar um golinho de água porque isso é uma coisa bem interessante. Então, eu não consigo criar um pensamento e elevar esse pensamento. Por quê? Matéria, densidade,
Nós temos, então, no plano, no plano, no universo das emoções, né, ou um astral, se quiser chamar, cada um dá o nome que quiser. Então, nós temos um mundo com 7 planos, né, e esse mundo de cada plano com e mais 7 são 49, né? E quando eu crio uma emoção, quando eu crio um pensamento, quando eu crio um conhecimento, quando eu crio uma ação instintiva, ela é criada em determinado local dentro desse universo, sabe? E aí ela vai ter que ser tratada, compreendida e sublimada no seu lugar de origem. Por quê? Para que ela, para se elevar para algum lugar, ela tem que se transmutar, ela tem que se transformar, ela tem que passar por um processo de mutação de matéria para que ela possa existir, então, em outro lugar. Então, se eu tenho um pensamento denso, né, eu não consigo elevar este pensamento para algum lugar. Eu tenho que, daí, me esforçar para ter um pensamento elevado. Percebe a diferença? Então, não vou elevar o pensamento. Vamos criar um pensamento elevado para que aconteça a paz para a humanidade. Quando eu digo vou elevar o meu pensamento para que aconteça a paz, parece que eu pensei, né? Se agora eu vou elevar, vou elevar, vou elevar, vou elevar, para que ele se projete e alcance a humanidade. Não funciona. Não é assim. Não vai funcionar. Deixa eu vê que é interessante. Uma internet está travando. Interessante você estar tá falando, porque, por exemplo, às vezes a gente usa essa terminologia. A terminologia é um negócio que olha, acho que detona o homem. É uma coisa que sai da boca do homem, que acaba com ele, sempre, né? Então, por exemplo, por favor, não use palavras de baixo calão. Olha mais uma afirmação. Nós estamos falando da elevação, nós estamos falando. Então, você tem que saber o que você está falando. O que é o baixo? Baixo calão não é uma coisa que está abaixo de mim aqui, não. É uma vibração inferior, é diferente. Na verdade, não está em lugar nenhum, né? Não tá em, como você disse, não está em lugar nenhum, o baixo ou alto. Então, primeiro é você ter esse posicionamento que uma palavra ela vai além do que aparentemente ela significa. Esse o cuidado que nós não temos, ou o descuidado que nós temos o tempo inteiro, é a gente achar que a palavra ela pode ser proferida sem nenhum retorno. Fala de novo a frase do professor, vamos lá, vamos falar até o fim da vida a aqui. A pronúncia de uma palavra sagrada sem o seu exato conhecimento, pouco ou nenhum valor possui. Pronto. Então, qualquer coisa que você engendre, né? E aí, então, você engendra mentalmente, daí você recobre com emoção, recobre com vitalidade, e você entregue, né, para o teu órgão de ação, um dos órgãos de ação que é a fala, e você, então, pare no mundo material, isso que agora há pouquinho era o teu pensamento, né? Isso gera uma causa, isso gera uma causa, né? E se tem uma causa, vai ter um efeito. Então, não tem uma palavra que você profira que não existe um efeito que você vai ter que colher. Você falou uma coisa agora que deu gancho para alguma coisa que eu estava pensando enquanto você estava falando. Por exemplo, há muitas coisas que eu sinto necessidade aqui, e já fiz isso algumas vezes, já fiz, mas textos meus, ou algumas adaptações e tal, eu substituí certas palavras. Aham. Substituí. Por exemplo, não sei o quê, não sei o que, ela não vem ao caso, eu substituo por lei. Lei é uma coisa que passou a ser fazer parte do meu cotidiano, do meu diário, do meu linguajar, tudo isso aqui. O que eu vejo de sagrado, o que eu vejo de ininteligível ou então de máximo, para mim, chama-se lei, né? Então eu substituo muita coisa para tirar, inclusive, dessa conotação que pode dar ou uma parte religiosa, alguma parte de deidade, qualquer coisa assim, eu substituo por lei. E sabe que fica um sentido muito legal? Claro que sim. É porque a lei cósmica... Isso é ruim ou não? Não, isso é perfeito. Porque a lei cósmica em si,
né, ela tem inclusive a ação da divindade, porque é lei que é Dharma, né? Lei é a coisa cósmica em si, é a harmonia, né? Dentro da harmonia e dentro da relação harmonia com seus opostos, é que então as divindades tomam forma para dar consciência à matéria. Então, a lei, né, ela funciona quase como um sinônimo da organização cósmica material e imaterial. Então, tudo sendo feito Sim. com discernimento, né, com bom senso, é válido. Que Né? cuidado se deve tomar de mudar, por exemplo, eu vejo, muitas vezes, vamos a um extremo. Eu pego um salmo e acho que eu tenho que fica melhor aquele salmo assim. O que que acontece, ô Jorge? É, sobre o salmo, eu prefiro não falar porque eu tenho uma posição bem reservada com Vamos relação ao mudar, salmo. vamos mudar para qualquer outra É, coisa. eu tenho. Assim, você. É a questão do copo com água, né? Metade cheio e metade vazio. E se você está vendo a parte vazia, você está criando, está vitalizando, né? Você tem que sempre dar matéria, dar corpo àquela coisa que possa ser construtiva. Né? Então você não pode falar assim, ah, mas por que que você teve medo? Não, é por que que você não teve coragem? É o contrário. Você descreve o mesmo efeito, o mesmo evento, né? Mas aí você sempre reforçando, né, o que que aconteceu que você não exterioriza a coragem? E não, e por que que você ficou com medo? Então o tipo de caminho que eu vou escolher para engendrar o verbo, para engendrar a voz, para dar vida àquilo que em mim existe, né, é o que define os meus entrelaçamentos. Então, você escolher as palavras para interagir com o mundo, com o meio, com o entorno, contigo mesmo, é questão de saúde. Saúde de alma, saúde de corpo, saúde de espírito de cada um. É, porque Né? nós já falamos em programas anteriores, fizemos programas ainda falando sobre os gênios das palavras, uma série de coisas assim. Você acha que o que nós estamos conversando aqui seria uma ferramenta importantíssima na questão do entendimento e do crescimento interior, digamos assim, o crescimento, a busca de outro nível consensual? Prestar atenção nas palavras, na etimologia das palavras, entender as palavras, pensar nas palavras antes de proferi-las. Eu acho que nós pegamos Bom, eu sou suspeito para falar sobre essa questão da etimologia e das palavras, porque para mim isso é o umbigo de todo aprendizado. Se eu vou querer aprender qualquer coisa, Também né, amo etimologia. eu vou querer saber qual é a origem daquela expressão daquele gênio, né? E aí vou descobrir do que se trata, para daí então ver qual é a roupagem que aquela verdade está assumindo hoje com o nome que tem, para tentar compreender e fazer com que aquilo se dissolva na minha alma como conhecimento, como experiência, como emoção, como conteúdo. Sem isso, não tem como, né? Eu não quero saber, né, o que eu tenho pronto. Eu quero saber como foi feito, né? É como se fosse um jogo de xadrez. Eu não quero tentar descobrir por que que o peão se moveu dessa casa para aquela casa, né? Eu quero saber o que tem na cabeça como estratégia dos jogadores. Eu quero ver o tabuleiro inteiro, né? Eu quero compreender o porquê que o jogo foi inventado, né? E a etimologia é uma das chaves para essa compreensão, até porque você aprende nesse trato com os gênios, né, a ter um respeito nas palavras proferidas. Você acaba desenvolvendo uma relação de confiança e amizade e de contemplação com cada palavra, né, não as criando desnecessariamente, né, e tendo muita parcimônia no assim, em qual vida você vai engendrar em forma de palavra, né, para que ela não atrapalhe a vida de ninguém, né, E tá? nós temos uma feliz saudade de alguém que gostava muito de etimologia, né? Quanto eu aprendi com ele, né? O nosso querido amigo, irmão Alvin Schroeder, né? Puxa vida, ele tinha. Não, e a outra parte do Alvin que foi embora semana passada, né? Nosso É, tem amigo razão. Celso, Tem razão. Nem me falei. Puxa vida. Nossa, né? a gente tem que
são os desígnios da lei, né? Não, Jorge. Eu acho assim, só fazer um parênteses, né? Quando essas pessoas assim vão, é porque parece que elas estão sendo mais necessárias lá do que aqui. Então, assim, lá, né? A gente é egoísta pra caramba, né? Por sente falta aqui, né? Fazer o quê? Fazer o quê? Aí é que tá. É. Na questão da elevação, uma coisa importante na iniciação, nas pessoas que a gente quer crescer, é a questão da frequência. Vamos elevar a frequência, né? A frequência realmente, como ela é uma coisa que ela pode ser medida matematicamente, por instrumentos e tudo mais, realmente, por que que uma frequência mais alta, agora eu estou curioso mesmo, por que que uma frequência mais alta é melhor ou mais sutil, não sei qual é o termo mais apropriado, em relação a outro tipo de frequência, frequência baixa, frequência alta. Se a gente acabou de dizer, a gente mostra que não existe essa questão, porque essa diferença é simplesmente para a gente entender, não deve ser, porque ela é mensurável também. Você está entendendo o que eu estou querendo? Sim, estou. Primeiro que assim, qualquer aspecto que a gente vá pensar com relação a isso, só o fato de você mudar a frequência de alguma coisa não dá consciência para ninguém nem para nada, porque senão era só fechar todo mundo em um estádio, né, e tocar uma sinfonia ou tocar alguma coisa em 432, isso é todo mundo iniciado, adepto, perfeito e acabado. Durante aquele espaço de tempo, você tá certo, mas naquele tempo, naquele espaço de tempo, todo mundo virou iniciado realmente. Não, mas é isso que eu ia complementar, é que pois assim, não. É que a frequência, ela vai agir na parte física, é porque quando a gente está conversando sobre o mundo fenomênico, sobre o mundo da matéria, qualquer conhecimento que a gente tenha compartilhado, por exemplo, isso da questão da frequência, ele vai ter impacto na parte física, porque ele não tem como eu, a partir do mundo físico, emitir uma nota ou uma frequência, né, que ela vá e gere um resultado permanente no mundo espiritual, no mundo invisível. Essa que é a limitante. Agora, com relação à frequência, à vibração, é quando você fala de frequência, quer dizer, vibração, você está se referindo a tudo, né, ao equilíbrio do átomo, às variantes das cores, às variantes dos sons, né, aos elementos sutis da natureza, que tem o nome de tátuas, né, ou os elementos que todo mundo conhece, água, terra, ar, fogo e o quinto elemento. Então, tudo isso que é? São só estados de consciência, são só estados vibracionais da matéria ao longo dos vários planos universais. Mas, então, não tem como, a partir de uma, assim, só de você entoar uma determinada frequência, você fazer com que isso cause uma elevação, com que isso cause... Porque senão é como se você fosse na farmácia e disse, me dá um vidro de frequência 432, e aquilo está fechado, né? Aí chega em casa, se tranca, né, destampa e ouve, né, aquela frequência, e aquilo te causa uma elevação, e você então passa para o terceiro grau de deputado e tal, e não existe. Por quê? Porque aquela frequência, ela vai estar agindo no corpo físico, nos sentidos. E esse é o grande desafio para a humanidade hoje, é que a consciência da humanidade hoje é uma consciência física. A consciência está no físico. Tanto é que é tomado como verdade só que vem através dos sentidos. Acima da consciência física, eu vou ter a consciência vital, ou etérica, ou prânica, que nome se queira dar. Acima dessa consciência, eu vou ter uma consciência astral. Acima dessa consciência, eu vou ter uma consciência mental. Acima disso, né, se eu quiser dividir, vou ter uma abstração. Acima disso, eu vou ter a intuição. Então, voltando ao início da conversa, são planos de matéria diferente. Essa que é a magia da coisa. Então, quando eu quero falar sobre elevação, não é que eu vou criar alguma coisa e vou mudar a frequência, né, e vou fazer com que essa coisa se eleve até os confins do universo e seja igual. Não. Se ela foi criada aqui, ela está atrelada aqui. Então, se eu quero
engendrar um pensamento superior. Então, vamos criar um pensamento superior, vamos criar um pensamento de amor universal para que a paz se faça para todos os seres. E não se eu crio um pensamento, né, de paz, sabendo que daí agora há pouquinho eu briguei com outro que estava com a roupa amassada, né? E aí eu digo, não, tudo bem, agora eu vou pegar e vou. Não vai funcionar. Não vai funcionar. Bom, assim, independente do estado em que o ser humano esteja, sempre são colocados dois caminhos para ele, né? E ele pode cair, ele pode retroceder em termos de evolução a qualquer instante. Sempre vai acontecer. Então, tem na tradição oriental, então a história do asceta, que ele já tinha vencido a maior parte das barreiras, né, da vida, e ele já estava num retiro espiritual na floresta, né, já se preparando para entrar em samadhi, né, em samadhi, contemplar em nirvana e tal, né, e aí nesse processo de meditação, de elevação de consciência, né? Então começou a frequentar o lugar onde é que ele estava, uma gazela, né? Uma gazela filhotinha, né? E aí todos os dias, então, ia lá e ele começou a compartilhar com essa gazela, né, o alimento que ele tinha. Então, pouco alimento que ele tinha, porque quando ele estava em estado de contemplação, o organismo está tendo o suficiente só para não morrer por inanição, né? E ele começou a compartilhar alimento com essa gazela e alternava o alimentar o filhotinho, né, com o período de meditação. E no alimentar o filhote, a gazela, o que é que ele fazia? Ele estava demonstrando amor para com os animais, amor para com os entes animais, amor para com uma parte da humanidade. Eu sabe que humanidade de humus, né? Humanidade é a qualidade daquilo que vem da terra. Então, Sim. existe humanidade humana, humanidade animal, humanidade vegetal, humanidade mineral, humanidade dévica, humanidade elemental, tudo é humanidade. Então, era altamente positivo isso dele estar alimentando o filhotinho de gazela, né? E ele se habituou e se afeiçoou ao filhote. E aí, um dia, o filhote daí não apareceu. Né? Nem no primeiro dia, nem no segundo, nem no terceiro dia. E ele começou a ficar preocupado, aí abandonou a meditação e saiu para procurar o filhote, né, para ver o que tinha acontecido. Só que como ele só tinha energia para manter a vida naquele estado de contemplação, buscando elevação, o desgaste físico, mental e emocional dele em busca da gazela, né, para ver o que tinha acontecido, foi superior às forças que ele tinha. Como resultado, ele morreu, né? Interrompeu o processo dele de elevação espiritual. Só que daí ele morreu e aí ele nasce de novo, sabe como? Como gazela. Por quê? Porque tudo que existia nele, como ele já tinha abandonado a parte humana, tudo que existia nele, ele recriou. Tudo com relação à gazela, a afeição, o afeto, a preocupação, a alimentação, a felicidade em ver, a felicidade em observar, o contato, tudo. Em si, a alma dele era uma gazela. E o que que acontece? Nasceu como? Teve uma vida enquanto gazela, né? Aí morre, aí renasce como Brahmani, né? Com consciência. E aí volta a meditação, e aí então ele aí ascende ao nirvana, entra em samadhi. Então, para ver que o que a gente considera como elevação, o trabalho de realmente você se desenvolver, desenvolver consciência e contemplar a realidade, contemplar a vida, compreender essas coisas todas, ele é assim, tem que ser revisto, repensado, analisado a cada segundo. Porque senão a elevação não acontece. Doravante, com isso que nós estamos conversando agora, mas é bom, é muito, será muito útil para quem for, quem estiver nos assistindo, porque muita gente medita, muita gente medita. Então, eu acho que a partir de hoje, acho que
muita gente vai se identificar com o que você disse, vai levar a tentar trazer, tentar não, vai fazer, trazer para dentro de si o pensamento, né? Desde buscar, vamos elevar, vamos imaginar o planeta Terra assim, né? Você está no alto e está vendo o planeta Terra, você sempre está fora. Se você trazer para dentro, eu acho que pode facilitar, mas não é você fazendo isso, você atingindo essas elevações, usando esses artifícios que a gente fala que o ser humano utiliza. Por exemplo, eu faço uma meditação, eu acesso um plano, mas você falou que é físico, né? Cessou a meditação? Nossa, quantas experiências nós não tivemos fazendo meditação? Cada um dentro de... São experiências fantásticas e inquestionáveis. Algumas não, são inquestionáveis, é né? Que então, quando você vai... Só fazer um parênteses. Quando você vai meditar, quem vai definir o lugar onde você está é o objeto da tua meditação. Se você vai meditar sobre qual é a melhor estratégia para o teu time de futebol ganhar, se você vai meditar para compreender como é que o sol dá vida para o sistema, se você vai meditar para tentar compreender o que existe atrás do sol, então quem vai definir, quando você vai meditar, você vai parar para pensar, né? Quem vai definir em qual lugar do universo você vai parar para pensar é a tua escolha, você mesmo. Mas, sabe, você tem razão, mas eu já tive experiências, por exemplo, que eu entrei no... Estamos 3, 4 pessoas, vão meditar. Participar da experiência, vão. Então, aí eu sigo as instruções, quem está comandando a coisa lá. Aham. E, de repente, eu tenho visão, né? Tenho visões, ou sei lá, tudo isso aqui, é um negócio maravilhoso. Quer dizer, não tinha expectativa nenhuma, não tinha foco nenhum, e me vejo em... experiências vívidas, reais, reais em termos, só pode ser real, porque parece que é tátil, você podia pegar. Então, existe isso de alguma forma? Não, claro que sim, Gregor, mas para assim... Para onde você vai isso? Esse negócio da meditação, para onde você vai? Você porque... quer ver essa questão da elevação e... Sim. De onde eu vou, essas coisas assim, é só questão, assim, tudo é uma questão relativa, né? Então, outro dia a gente conversou sobre a questão da metástase da borboleta, que ela é sim, da crisálide da borboleta. Ovo, lagarta, crisálide da borboleta. Então, metamorfose. Então, assim, do ovo para a lagarta, né, a lagarta pode pensar assim, puxa, que elevação que eu tive e teve. E quem está observando fala assim, nossa, que nojo. Sim, é verdade. Não é? Então, assim, eu falo assim, puxa, eu fiz uma viagem astral magnífica, eu consegui ir lá, né, naquela sala onde era feita a cidade Templar e Machu Picchu e tal. Tá. Mas isso foi no astral, então, viajar lá. É. Tá. Daí, mas isso não existe? Não, existe? Isso existe, claro que existe, lógico que sim, né? A questão é o que é elevação para você? Ah, entende? Boa pergunta. O que é elevação para você? Né? Assim, se você ouve e tua elevação, o máximo da tua vida é você se transformar em lagarta, você nunca vai ser borboleta, e você vai hostilizar todas as outras lagartas porque são parecidas contigo. Né? Agora, se você sonha, né, em um dia ser borboleta, então a elevação para você, cada uma elevação é um desafio e é um embate construtivo para que daí então você se reconstrua, compreenda e mude o foco. Lembra que a gente falou agora há pouquinho que o foco de consciência da humanidade é consciência física? Isso. Então você tem que mudar a tua consciência. Então, quando você está com a consciência física, você se assenhora dos sentidos, você decide e tal. Quando você, não, agora vou mudar o foco para a consciência emocional. Ótimo. Se mudei o foco para a consciência emocional, elevei a minha consciência para a consciência emocional, né? O que ainda não é satisfatório, mas pelo menos daí eu consigo fazer com que as emoções se ordenem. Eu vou compreender o que acontece com as emoções, eu vou ser senhor desse plano em mim. Né? Não, agora eu vou elevar a minha consciência
né, para o plano da mente, né, do plano da razoabilidade. Né? Então, a razão é que vai nortear a emoção, a razão vai nortear o instinto, a razão vai nortear o físico. Isso é elevação. Então, você é que define o que é elevação para É, você. mas tudo bem, mas só que existe um fenômeno interessante, que é, vamos dizer, um ritual, uma meditação, seja lá o que for, se Não você se importa, dedicar, né? se você se entregar naquele momento, você vai terminado o evento, vamos chamar de evento, você está, na maioria das vezes, claro, né, porque cada um dirige a sua, como você disse, né, na maioria das vezes você está maravilhoso, você está ótimo. Você está se sentindo melhor. Então, seja lá o que aconteceu, seja lá para onde você foi, você trouxe algo que lhe deu um bem-estar em todos os sentidos, em todos os níveis. Você está bem fisicamente. Perfeito, Então, me perfeito. explique esse fenômeno. Ué, mas só Por que quê? lembra que a gente falou agora um pouquinho sobre o ser papagaio não é errado, o errado é passar uma vida de papagaio? Sim. Eu fiz uma viagem astral, ou fui na igreja, na minha missa, no meu culto, não importa qual seja a religião que eu siga, né, Se minha aquela crença. egrégora formada te deu Não, não importa, você volta dali turbinado e tal, tudo que é coisa. isso. Agora é o seguinte, e daí? Ah, e Percebe? daí? E daí? Então, você vai, obrigatoriamente, você vai ter que mudar, você vai ter que evoluir, você vai ter que compreender, você vai ter que realizar, vai ter que transmutar a si mesmo, vai ter que olhar cada vez para dentro de você mesmo, né? Esse é que é o processo, isso é que é a elevação, porque senão aquilo que você pensa que é elevação, né, é a prática da estagnação. Por quê? Se você é hoje, grego, a mesma coisa que você era ontem, então alguma coisa ontem deu errado. Deu errado. Eu concordo com você. Se Concordo. você hoje definiu exatamente como você vai ser amanhã, é porque hoje não está indo bem. Sim. Não é? Então, esse processo de constante observação, compreensão, mutação, transmutação, metamorfose em cada um de nós, num processo de elevação de consciência, né? Ele é obrigatório. E então, daí, o que é elevar a consciência? É tirar a consciência do plano físico, tirar a consciência do plano instintivo, né, que eu trabalho vivo só para atender meus instintos, Sim. tirar a consciência do plano emocional, onde eu vivo só para satisfazer meus desejos, tirar a consciência do mental, onde eu vivo só para razoabilidade, né, para adquirir conhecimento, e elevar essa consciência para que eu consiga, então, contemplá-las todas a partir do máximo ponto interior que na matéria existe em mim, que é o quê? A minha divindade. Exatamente, porque se eu saio disso aqui, desses processos que eu acabei de dizer, e consigo manter aquilo por um certo tempo, né? Saio de. Não, e você sai mesmo, você sai, você se sente bem, você vai. Lógico, Nossa, então, lógico, se você conseguir lógico. aproveitar esse estado de ser que você está, né? Aproveitar e usar como se diz, agora, nesse momento, deixa eu aproveitar que eu estou com a mente aberta, que eu estou liberto dos meus problemas temporariamente, pelo menos mentalmente. Então, é um momento que nós devemos aproveitar. Talvez muita gente não aproveite. Talvez muita gente ache que você participou de algum evento, encerrou o evento, deram boa noite, vamos encerrar tudo aqui, acabou. E você volta ao seu cotidiano, como você disse, sai chutando o cachorro, ou briga no trânsito. E aí você joga fora tudo aquilo que de maravilhoso aconteceu para você. É que às vezes a pessoa pensa assim, puxa, eu estou no caminho, né? Então, se eu estou no caminho, o processo de elevação para mim é por decurso de prazo. Assim, como eu estou no caminho, eu vou receber um Muita terreno gente pensa assim. no céu, depende do que nome cada um queira dar, por uso capião, né? E não é assim, Boa. não existe isso, né? É porque senão daí era só você pegar e colocar assim, um livro em um lado, um livro em outro lado, colocar uma rede entre os dois, né, e plantar dois cocos embaixo de cada livro, esperar que aquelas palmeiras crescessem, você deitado na rede, né, Isso, espera um pouco. e aí o coco ia cair já tendo em si
o livro desfeito, que daí é sabedoria, então você fica na rede eternamente tomando água de coco que nasceu a partir de dois livros, né, e você é um sábio absoluto. Acho que não. Né? Então, você está no caminho só significa uma coisa: anda, meu filho, anda, meu filho. Né? Você sabe que no budismo, não, o budismo ocidental, não chamado budismo, budismo esotérico, então existiam quatro etapas, né? Isso que a gente chama de estar no caminho. Ele fala assim: puxa, eu encontrei o caminho, o sendeiro, né? Eu sou o perfeito peregrino, grande coisa, né? Então, isso é só o primeiro, a primeira etapa, né? Que era chamado de sropati, né? Assim, é o que está no caminho, mas está no caminho não significa nada. Você tinha que, então, andar e andar e andar e andar, e aí a cada andar significa elevar cada vez mais a sua compreensão, é mudar o ponto de vista, elevar a consciência, é você mudar o ponto de vista, vamos supor que você vai daqui, né, até aqui, dividido em 49 partes, né, e a consciência só pode focar em determinado lugar. Então, elevação é você tirar da consciência do instinto, do físico, mover para o instinto, para a emoção todos os planos, para a razão todos os planos, para a abstração todos os planos, para o plano... Conforme a consciência vai ser. O que é a consciência? É onde meus olhos estão. Então, a primeira etapa do budismo esotérico era só aquele que está no caminho. A segunda etapa do budismo esotérico é aquele que daí ele tinha evoluído assim, de tal maneira, né, que daí ele precisava nascer só mais uma vez. Nascer só mais uma vez. E aí, então, estou perfeito e acabado porque eu sei que eu vou ter que nascer só mais uma vez? Não, vamos para a terceira etapa, né? A terceiro estado, né, do budismo esotérico. Qual é que é o terceiro estado? É não precisar nascer, né? É o anagamin. Assim, então, você realmente elevou de tal forma a tua consciência que você não está mais preso à roda de renascimento e morte. Entende? E aí existia e existe um quarto estágio de elevação de consciência, que não é o que está no caminho, não é o que vai ter que nascer só mais uma vez, não é o que não precisa mais nascer, é aquele que em vida, nessa vida, Hokkaidi, hoje, né, ele atinge o estado de perfeição, o nirvana, né, ou o samadhi, o estado de contemplação, e esse que em vida ele atinge o estado de perfeição, chama-se Arhat, né? Arhat de fogo. Né? Ah, sim. Então, esse é aquele que em uma existência termina o processo. Significa o seguinte: para você ser um Arhat, então, em uma existência, você tem que fazer o que você faria ao longo de milhares, centenas de milhares de dias. Né? E aí, então, elevando a consciência. E como é que você eleva a consciência? Você age, você analisa, você repensa, você medita, você contempla, você muda, age de maneira diferente, expande, vê, se assenhorar, se pegar assim. Assim, antes que você comece a montar o quebra-cabeça, né, você tem que ter jogado todas as peças em cima da mesa. É o caos, tudo amontoado. Né? Aí você vai ter que espalhar todas essas peças, um caos a caminho da organização, né? E aí você vai elevar a tua consciência para chegar no final, você ter uma imagem do mosaico pronto. De que maneira? Peça por peça, grego. Essa peça aqui serve aonde? Serve lá. E essa é parecida, a outra eu já coloquei errado, agora eu vou colocar certo. Essa daqui é da onde? Então, o que pode acontecer é que daí, às vezes, quando você está montando o teu mosaico, a vida te permita você ver a imagem da figura formada pronta, que é aquela que está na caixa onde você comprou o quebra-cabeças, né? E quem te permite esses vislumbres da caixa, da imagem pronta montada, é o que a gente chama de iniciação. Ela que tem esse diferencial. Ela é complexa, né, Claro, para o claro, estado não que nós é? estamos, né, para o nível que nós estamos, ela ainda é meio complexa, né?
Não sei, esse é que a gente está limitado ao nosso tempo, né? Nós temos uma noção de tempo limitada. Essa é a primeira mudança, né? Assim, você conseguir compreender o processo do tempo, depois vocês compreendem o processo de assim, o que é a consciência, assim, o que é adquirir consciência, e aí compreender que daí quando se fala de consciência está falando de matéria, né? E aí se você compreende essas coisas e você vai analisar teu próprio comportamento, assim, que é o temperamento de cada um, grego? Temperamento, assim, são aquelas tendências mais profundas que existem em cada um, que se exteriorizam como aquilo que a gente chama temperamento. Isso é o que tem que ser trabalhado, né? Então, aquele é o meu lastro, aquele é a minha âncora. Se eu quero me elevar, então primeiro eu tenho que me libertar do lastro, me libertar da âncora. E depois aí, então, aí você começa realmente a andar. É, Aí existe uma. você vai contemplar, né? Então, aí você tem a vontade, você tem a vontade superior, a vontade racional, a vontade instintiva. Tem a inteligência superior, a inteligência racional, a inteligência instintiva. Tem a emoção, emoção superior, emoção racional, emoção instintiva. Então, o conjunto, né, dessas forças em cada um de nós é que vai definir quais são os caminhos e quais são os passos que cada um de nós tem que tomar no dia a dia para que a elevação seja parte da nossa rotina. Eu não posso ir morrer hoje à noite, do que a gente chama de dormir, não posso ir dormir hoje à noite sem ter a certeza que esse dia foi usado para que eu me elevasse, para que eu evoluísse enquanto ser humano, para que a minha alma caminhasse no sentido de sublimar-se a tal ponto de ela conseguir conversar com aquele eu interior que em mim existe, aquele Deus que em mim existe e que está esperando que eu passe a fase de repetição e aprenda um alfabeto mínimo para, em trocando ideias com ele, nos tornemos um. É bem isso, é isso aí, é isso aí. Só que a gente não consegue, na prática, o que a gente sabe. A gente sabe, a gente ouve, está aqui dentro de nós, mas daí para a prática, a gente não consegue. Esse que é o. Acho que Claro. a palavra mágica é querer, é determinar-se. Eu vou focar nisso, eu vou fazer É, isso aqui. tem que ser um processo com muita paciência, grego. Perseverança. Quando você diz assim, não, eu vou perseverar, eu vou ter vontade, eu vou ter força de vontade para daí então mudar, compreender, reescrever, essa coisa assim e tal. Daí tem que ter muita paciência consigo mesmo, porque quando você vai assim, tentar mudar alguma coisa, primeiro tem um grande ganho, grego, que é o fato de você ter percebido que precisa mudar, Claro, ter claro. percebido que existe a possibilidade de mudar. Só que daí aquilo que daí te fazia agir daquela maneira, né, o que que é? Não é uma abstração, é uma coisa, um ente físico que existe na tua alma, né? É assim, você que engendrou, né? E que vai Assim, tentar sobreviver, né? E que vai tentar lógico, sobreviver, né? mas Aí que tá. quando você observa um rio, e daí você diz assim, puxa, vou pular no rio, vou me afogar. Não, para você se afogar, você tem que engolir um gole cada vez. Ninguém se afoga só de olhar, né? Entende? E aí, então, no dia a dia, assim, muita paciência, porque aquilo que eu vou ter que desconstruir foi construído pela pessoa que melhor me conhece, que sou eu mesmo, Verdade. né? Então, só eu sei os mistérios da criação daquilo que eu vou desconstruir, com um adendo, como você falou, aquilo não quer ser desconstruído. Daí é uma luta contra aquilo e contra mim mesmo. Por quê? Porque aquilo tem em si toda a inteligência que eu dei. Mas que é bom sair vitorioso é maravilhoso, olha. Lógico, lógico, Nossa. desde que o conceito de vitorioso não seja aquele conceito de terra arrasada, né? Claro, O claro, não. vitorioso é aquele que fez com que a outra parte, né, aquele com o qual estava tendo um embate, Sublimou, sublimou. perfeitamente, ele se transformou no seu oposto, e aí então Isso.
você tem uma vitória maior de todos, que é o quê? É a paz e a sensação do dever cumprido. Perfeito. Se você, no, na tentativa de melhorar, de dar embate alguma coisa em você, você vai fazer política de terra arrasada, né? Aí você não sublima, você esconde e finge que não existe. Exatamente. E aquela coisa fica cobrando o seu tributo. Eu vou parar de fumar. Ah, parei. Né? Aí você parou, parei. Né? Aí você anda, né? E um cigarro caído aqui. Nossa, uma publicidade de cigarro. Né? Aí está conversando com as pessoas numa rodinha, de repente tem um que você pega e resolve se acercar sem perceber. É porque aquela pessoa fuma e está com cheiro de cigarro na roupa, e aquilo dá tanta necessidade que você tem que ir. Então você não parou de fumar. Não. Você colocou o desejo de fumar, né, em uma cela com uma panela de pressão, e quando vier, vai fumar 20 carteiras por dia. Né? Ao passo que daí, então, você percebe que daí realmente é difícil, né? É um desafio, né? Mas então o desafio ele foi engendrado para ser vencido, né? E então vou compreender, eu vou diminuir, né? E eu vou fazer isso, vou fazer aquilo, e quando sentir vontade eu vou arrumar uma outra forma, até que eu compreenda que daí isso me desvitaliza. Faz... Bom, você sabe que você passou por esse embate, opa, você passou, não é? Não tenho dúvida. E aí, então, chega um ponto em que daí realmente é a coisa sublimada. Sublimada é o seguinte, é quando o chocolate e o chuchu são a mesma coisa. Isso. Né? Aí sim, aí funciona. Aí você adquire o maior prêmio que qualquer embate, que qualquer elevação pode prover ao ser humano, que é o fato de ficar bem em paz. É isso que a gente procura, né? Pelo menos todo mundo. É para isso que a gente vive, Meu brother, muito obrigado. Obrigado a você, Grego. Foi muito legal o que a gente conversou aqui. Eu gosto que são coisas que a gente não costuma abordar. E sempre vai despertar, sempre vai ter uma chave, sempre vai ter uma chave que vai tocar cada um, né, como você diz. Quem está nos assistindo está se permitindo, em se permitindo é porque está aberto para um novo, para o que vem, né? E numa dessas daí, alguma coisa que a gente fala... entre um bijan e uma sementinha, a pessoa tem que lembrar, sim, Grego, o pensar, que pensar é o básico para que aconteça a elevação, né? Pensar, do pensare, né? Etimologicamente do latim pendere, pendere é pesar, então o pensar é colocar as coisas no prato de uma balança, né, e ver para que lado ela vai pender. O lado que pender é o que vai definir a ação. Então, quando você adquire o poder do pensamento, é então quando você faz com que aquele prato sempre tenda ao equilíbrio. Né? Aí o teu pensamento é sempre harmônico e a tua caminhada sempre é ou para o interior de si mesmo. Né? O importante é que daí no final desse processo de elevação, quem você vai encontrar lá e que estava pacientemente te aguardando é você mesmo. O teu eu exterior tem que caminhar, né, e ralar muito até encontrar-se com o seu eu interior para que os dois juntos consigam dizer, tatuam-se, eu sou ele. Daí um eu só, eu sou Deus, meu Deus. Muito bom. O professor Henrique de Souza, o fundador da Sociedade Brasileira de Eubiose, viver não é nada. Saber viver é tudo. Sim. Está aí, ó. Fechou com chave de ouro. Irmão, muito obrigado. Até a nossa obrigado próxima a você, oportunidade. Grego. Obrigado a você. É uma felicidade estar aqui contigo, com vocês. Fraterno abraço e até a próxima. Fiquem bem, fiquem em paz, tenham uma boa vida. Até mais. Gente, está aí mais uma etapa cumprida. Que bacana, né? A gente poder ter esses momentos aí de reflexão, de conhecimento, de alertas, de eurecas, né? E eu acredito que nós conseguimos isso mais uma vez. Então, para vocês, muita reflexão e um fraterno abraço e um feliz sempre. Tchau.